decisão da permanência do fechamento do matador de Petrolina, tomando conhecimento de que tem uma legislação federal que não permite a barreira sanitária de peste suína do suíno daqui de Petrolina para Rio Grande. É uma coisa de se assustar. Petrolina está consumindo suíno clandestino. E o juiz acatou. E a promotora aceitou. Isso é inadmissível. E a maioria da Câmara está calada. A maioria dos vereadores estão ouvindo. Não abate o suíno em Juazeiro. Petrolina abatia 1.100 e 800. E aí? Alguém pode me responder? Minha justiça. Vamos.